Bienvenidos a un mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje: a relação de Roy e Wendy, versão brasileira, Delatte Hill. Copa, Vinícius. Ah! Oi, Alce, desculpe, tava dormindo. Bem, vamos começar mais um vídeo. Sim. Hoje vai ser o Roy e a Wendy, é claro. Sim. Pois é. Isso vai ser bem melhor do que eu pensei. Vocês são nossos parceiros. Bem melhor agora. Hoje eu tô bem musculoso mesmo. Afinal, a Wendy é minha única que adora de mim. Ela só quer me pensar de mim, da minha vida. Ai. Ai, é isso que eu penso dela. E sabe como é? É assim que o bicho pega. Mas como assim, Roy? O bicho pega? Você não tá de namorado dela? É, eu acho que ela é. Eu acho que o Roy é namorado da Wendy, sim, Alce. Pois é. Nós todos já íamos saber, sim. Já íamos saber. Eu amo saber. Pois é. Bem, rapazes, vocês chegaram no horário certo. E eu tô bem musculoso mesmo. Afinal, eu precisava de um pouco de peso. Eu acho que eu vou pedir um favor. Impostor? Sim. Pede pro seu amiguinho de aí, de baixo, o Alce, pra pegar um peso pra mim. Porque eu vou levantar peso. Ok, Alce, faz o que o Roy pediu. Ok. Ai. Eu vou lá, Roy. Seguir em frente. Banheiro. Tem que ver algum peso aqui. Ali. Talvez esses sejam suficientes. Eu achei o que eu precisava mesmo. Esses pesos são os mínimos mesmo. Tá aqui. É esse que é o peso do Roy, Alce? Sim. Qualquer forma. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó, Roy. O seu peso. Só deixa eu fechar aqui rapidinho. Bem, se você quer tanto a Wendy, não é mesmo, boy? Eu quero ela sim. Ela tem que ser só minha. Ótimo. Então, você tem que treinar um pouco de peso. É claro. Como eu sempre vejo. Deve ter um pouco de peso. Aqui, boy. Ótimo. Eu sei uma técnica pra usar esse peso. Exatamente assim. Um, dois, três, quatro, cinco. É exatamente isso, boy? Sim. Consigo levantar mais do que isso. Eu sou muito forte.
consigo ficar segurando isso. Tenho certeza que a Wendy vai ver isso. Pois é. Sabe como é? É o peso mínimo que eu preciso. Eu vou treinar mais um pouco. Bem? Vai ter que treinar mais um pouco, vai. Eu sei disso. Pois é. Se quiser ter a Wendy, vai ter que treinar mais um pouco de peso. Sim, vai ter que treinar. Então? É, eu acho que eu vou treinar mais um pouco. Afinal, eu vou ter que precisar de bastante treino mesmo. E nem se fosse por mim. Eu nem sou gay mesmo. Ai, ok. Só treina logo aqui seu peso. Ok. Ótimo. Tem que treinar mais um pouco, amiguinho. É. Vai ter que treinar mais, sim. Deixe logo com isso. Fica aí treinando, que a Wendy já tá indo. Eu já tô treinando aqui. Ótimo. Pronto, meu treino já tá concluído. Ótimo. Eu só vou ter que guardar isso aqui. Me dá só um outro segundo. É, vai ter que guardar. Sim, sim. É, ainda bem que eu não sou feito pra isso. E nem se fosse por mim. Tá aqui. Prontinho, rapaz. Ótimo. Ótimo, Alce. Bem, é mais ou menos isso. Então, vai. A Wendy já deve estar se arrumando, pelo menos. Eu nem diria, Alce. A Wendy é, por final, minha única garota que eu tenho dela de namorada. Ela só quer pensar em mim mesmo. Ontem, Cobra Vinícius me pegou porque ela tava... Porque ela me pediu pra pegar no pé dela. Eu sei, isso é só apenas uma dos primeiros básicos de amor e relação. Eu sei. É, mas lembra que aquilo foi parte de assédio e assédio é crime. Eu sei disso. Sei disso, amigo. Bem, não importa, eu tenho que simplesmente ir atrás dela. Afinal, ela já vai vir. Pois é. Pois é. Wendy, sabe como é? Ludwig? Desculpe aí, Iggy. Foi, ótimo. Ótimo, Iggy. Hã? Iggy? Hã? Opa, desculpe. Ótimo. Hoje tenho que encontrar o Roy. Vá lá, Wendy, pro seu namoro. Eu sei. Roy? Wendy? É, acho que agora chegou o momento, rapazes. Sim. É, mas nada de coisa de merda. Sim, não permitimos. Pois é, sim. Então, Roy, o que você pensa de mim? Bem, Wendy, eu penso que você é do meu tipo, é claro. Você sempre fica pensando em mim. Afinal, eu já tinha treinado, porque como eu sou muito musculoso mesmo, eu já tinha acabado de fazer um pouco de peso. Só siga em frente, mas eu vou ficar só te observando. Isso mesmo. Isso. Bem, Wendy, talvez você chegou no horário certo. Pois é.
Bem, é meio isso, e você sabe que eu sempre fico aqui. É mais ou menos, Wendy. Oh, então, ai, acho que você não vai se importar, né? Quer uma relação comigo? Ok, Wendy, mas temos que ir para um lugar privado. Ok. Sim, temos que ir. Assim seja melhor. Pois é. Eu acho que isso não vai dar certo. Alce, verifique as condições lá. Sim. Roy e Wendy. Oi, Alce. O que você quer? Então, vai ter que verificar as condições mesmo. Sim, afinal, a gente tá com duas últimas gravações hoje. Sim, são 6 no mínimo. Bem, Alce, antes de verificar tudo. Qualquer coisa, Bra. Pela sua Wendy. Eu sei. Antes de qualquer coisa. É. E é verdade que ela tá atrás de você? Ela tá sim. Ela é minha namorada. Eu sei disso. Afinal, fomos feitos pra isso. Não é? Pois é, sim. Pois é. Bem, então... É. Uma coisa que quero dizer. E uma coisa que quero dizer mesmo. Bem... O que, se você quiser com a Wendy... É, ela te perguntou. Bem, porque assim... A Wendy também, que eu queria falar, ela perguntou uma coisa pra você. Então, Wendy, qual é a pergunta? Só ia perguntar se tá tudo seguro lá. Tá tudo seguro, sim. Afinal, porque a gente tem... Afinal, porque a gente tá mesmo... A gente tá, afinal... É em particular, não é? Porque eu acho que... Porque eu acho que assim a gente fica mais particular mesmo. Afinal, no nosso setor C. E não o setor C que a gente iria pra gente. Pois é, sim. É, afinal, hoje a gente tá no setor C. Sim. É, qualquer coisa. É melhor você verificar logo as coisas de lá. Muito bem. Vamos começar. Vamos lá. Alce, você tem que fazer o que a Wendy pedir. Sim. Ótimo. Prossiga, amiga. Prossiga, minha amiga. Prossiga, baby. Bem. Bem, Alce, verifica se tá tudo vazio lá pra gente ir lá. Faço meu pedido. Sim. Tô indo lá, Wendy. Eu já volto um momentinho, cópia Vinícius. Ok. Vamos ver as condições. As condições estão vazias. Ótimo para uma relação de... uns 2 minutos. Prontinho, impostor. Quais são as condições, Alce? Sim. Bem, Wendy. Sim, meu anjo. As condições estão livres. Está tudo limpo lá. A área está limpa. Pode... Vocês dois podem ir lá. Vocês têm 5 minutos. Vocês têm 5 minutos para ir lá. Vocês têm 5 minutos de tempo para ficar lá. Isso, voltem daqui a 5 minutos. Ok. Vem, baby.
Hora de ir. Bora, vai. Bora. Bem. Então? É melhor a gente ir logo, porque senão a gente perde tempo. Vamos logo, Wendy. Você é só minha. Oh. Eu já volto um momentinho. Ok. Você que sabe. Chegamos, baby. Wendy. Hã? Chegamos ao horário certo. Nós só temos 5 minutos aqui. Só temos apenas 5 minutos. Então, Wendy, o que você estava me pedindo antes, né? Deixa eu trancar só essa porta. Pronto. Bem, Wendy, o que você estava pedindo antes? Bem, querido. Eu estava pensando se você poderia pegar em mim. Uma parte da relação? Da relação nossa, não é? Sim, é a nossa relação de 5 minutos. De qualquer forma... Bita, sobe tudo que eu tenho que pegar essa maldita câmera. Merda isso. Arrivando. Pronto. Bem melhor. Afinal, a gente fica melhor. Vamos descer. Bem melhor. Wendy, vamos fazer isso daqui 2 minutos. Então, onde você quer começar? Eu quero que você pegue no meu pé primeiro. E aí você me segura. Não sei não, mas eu não consigo segurar você por cima. Você deve ser meio pesada. Eu sou bem leve. Ai, tá bom mesmo. Bem, vamos fazer assim, Wendy. Eu te seguro em você. E você me diz quantos pesos eu aguento. Ok. Certo, porque só temos... Agora só temos 2 minutos. Vamos logo com isso. Pois é. 1, 2, 3. Põe na minha mão, Wendy. Sim. Hã? Então, qual é o peso que você aguenta? Meu pé aguenta para 1,60 quilos. Talvez dê. Mas eu aguento mais... Eu acho que você tá meio leve, eu sinto. Você tá meio... Que nem uma folha. Hã? Qualquer coisa. Então, Wendy, o que devemos ir agora? Não temos muito tempo, sabe? Mas é o que temos. Afinal, eu tava muito ocupado dos seus experimentos. Oh, e que você tava estudando na sua prova do Enem? Sim. E ainda temos que nos preparar para a eliminação. Nós temos que votar quem vai ser eliminado da nossa série. Porque com a vida de novos personagens nossos da Nintendo, temos que fazer uma eliminação. É setor anime e os outros do setor B. Porque eles ainda vão continuar. E além do mais, o anime é o único que fica com os Lumas. E nossa mãe não vai descobrir. E afinal... Vamos começar logo com isso, Wendy. Vamos mais uma. Vamos mais uma pra acabar com essa punheta. Sim, amor. Então bora começar logo isso. Você vai no 3, ok? E você vai no 3. Porque assim a gente fica assim. Você vai, ok, no 3, tá bom? Sim. 1, 2, 3. Pule. Hã? Você tá... Agora você aumentou um pouco pra 1, agora meu peso aumentou um pouco pra 1,90 quilos. Eu acho que meu pé não é muito...
do suficiente, Roy. Mas o meu pé consegue aguentar. Bem, agora desce. Temos que mostrar isso para todos. Nossa relação é melhor, não acha, Roy? Afinal, você é meu tipo. Eu sei, Wendy. Você é linda. Bem, nós só temos que ir para casa. Nós temos que ir pra cá. É, se nossa mãe descobrir... É, porque pensa assim, Wendy. O que é sobre nossa mãe? Se ela descobre que a gente tá fazendo isso, ela já briga com a gente. Ela vai achar que a gente tá se assediando um com o outro, mas não é. Não é não, amor. Não é nada disso. Eu sei. Bem, Wendy... Se segura na minha mão de novo. Vamos pra casa. Só que antes disso... Prontinho. Eu vou ter que... destrancar aqui. Me dá só um minuto que vamos descer. Que vamos... Eu vou parar aqui rapidinho. Já voltamos. Pronto, já paramos aqui. Eu sou muito musculoso para isso. Consigo até abrir uma pequena porta. Bem, vamos lá, bebê, vamos embora. Ok. Bem, porque você chegou ao lugar certo que você pensou. Sim, eu acho que eu cheguei sim. Pois é, então boa, vamos embora. Você vai de trás e eu te seguro. Ok. Então, a aventura começa. Já voltamos daqui a alguns segundos. Ué, cara, cadê o Roy e a Wendy? Já passou de 5 minutos? Sim, pois é. Estamos aqui. Hã? Foi demais, meus amores. O Roy é muito bom nisso, não é? Com certeza, baby. Mas o que você ensinou pra ela, Roy? Afinal, o Morton devia aparecer. É. Cadê o Roy? Cadê o Morton, afinal? Ele não apareceu no programa. É. Ah. Ele tá lá em cima. Hã? O que foi, pequeno carinha? É o Morton. É. Você sabe onde tá, Alce? Bem, ele tá dormindo lá em cima. Eu vou lá acordá-lo. Tá só um momento, cópia Vinícius. Ok. Hã? Ah. Morton! Hã? Desculpe, eu tava muito sonolento ultimamente. Eu sei disso, Morton, mas o Roy e a Wendy estão te chamando. Isso! Desculpe, Cópia Vinícius, eu tô indo lá. E aí, irmão? Oh, parece que você tá meio namorado da Wendy, não é? Eu tô sim, Morton. A Wendy, ela pertence a mim agora. Com certeza, Morton. É isso que eu te falei. E o que você falou, afinal? É. Eu te falei, afinal. Pois é. E eu ensinei um truque pra ela. Você conseguiu pegar no pé dela, carregando ela com sua força? É isso? É isso mesmo, meu amigo. Olha aqui o que eu ensinei pra ela. Vamos lá de novo, Wendy. Todos têm que ver isso. Vamos lá. Eu já sei de tudo. Roy, assista com o fundo do nome. Não tem problema. O que eles vão fazer? É impostor? Eu não sei. Uma pergunta, Wendy. O que você vai fazer? Eu vou fazer o que o Roy pediu. Ah, tá. Vamos lá, Roy, pra acabar logo com isso. Pois é.
Vamos logo, baby. O que vou fazer? Você já vai descobrir, irmão. Você vai no 3, ok? 1, 2, 3. Caraca! Ele é forte! Sim. Eu sempre como folhas e carnes todos os finais de semana pra ficar musculoso. E aí, ainda por cima, Wendy? Ai, eu consigo sentir meu pé vibrando. Eu sou muito musculoso, amiga. Isso é demais. Mas como você conseguiu carregar ela? Bem, você ouviu o que ele disse, Copa Vinícius? Não. Ele come saudável. Eu sei disso. Acho que você comeu muita picanha e muito bife ultimamente. Você, por isso que você ficou forte. Hã? Isso mesmo. Pois é. Cara, eu nem sei o que dizer. É isso mesmo. Pois é, sim. Bem. Chegamos ao momento, uai. Pois é. E moto, você viu isso? Pena que eu não sou forte o suficiente pra carregar ela. É que pra mim as coisas são pesadas. Qualquer dia eu te ensino a treinar e ficar musculoso como eu. Eu sei disso. Bem, Morton, volte pro seu lugar. Agora é só o momento entre eu e ela. Isso. Pois é. Ok. Bem, eu tenho que ir, Copa Vinícius. Então vai lá, Morton. Ok, amiguinho, tem que ir. Ok. Então, Ribo, você viu isso? Não sei a cara dela. Ela é muito linda. Eu sei disso, Morton, qualquer coisa. Ai, é isso no que dá. O Roy é muito apaixonado pela Wendy. Afinal... Afinal, Copa Vinícius, olha só. Parece que a Wendy é crush do Roy. Eles são namorados. Sim. Isso mesmo. Bem, acho que você não vai se poder se querer mais uma, né, querida? Acho que sim, vai. Pode pegar meu pé de novo quando quiser. Então vamos lá, como do jeito que eu te ensinei. Ótimo. Parece que o Roy é muito forte pra esse tipo de coisa. Pois é. É muito forte e muito musculoso. Talvez foi pra academia. É, eu fui, rapazes. Com certeza. O que tá acontecendo? Ô, mãe, eu acho que são o Morton e o... Quer dizer, o Morton já foi, mas acho que o Roy é o Wendy agora. É. Eles estão me aprontando. Ah, são eles. Eu vou lá. Wendy, Roy? Roy, nossa mãe. Eu já tô vendo isso. Oh, vocês já são namorados, meus amores? Já somos, sim. Isso. Eles já são, Rose. E não queira falar, mas... A Wendy tava querendo que o boy pegasse no pé dela. E era uma parte da relação amorosa deles. Sim, é verdade. Sim. Então, só não exagerem muito. Não fiquem assediando, que isso não pode. Já sabemos disso. Já somos muito pequenos para esse tipo de coisa. Só coisa de 18. Isso. Ótimo. Então, como já terminaram, hora de vocês irem para a cama. Temos outra gravação mais tarde. Ok, vamos, baby. Bora lá. Você viu só isso, Ludwig. Você não tem nenhum pra ficar. A Wendy só me escolhe eu e o Leme. É isso mesmo. Qualquer coisa, uai, porque você é muito apaixonado por ela.
Eu sei disso. Onde eu posso ficar? Bem. Acho que você vai ter que ficar em um outro lugar, amigo. E o que seria, Ludwig? A menos você. Eu sei. Bem? Bem, culpa nisso. Só mentira que eu disse. Mas tem que vir agora. Guilherme, dá um outro aqui. Sim. Vá logo. Opa! Prontinho, um espaço pra Wendy. Ótimo. Boa. Vai lá, Wendy. Tá na sua hora. Ok. Tchau, rapazes. Tchau, Wendy. Até depois. Até o próximo vídeo. Ludwig, tem que ter minha permissão se você quiser me namorar comigo. Eu sei, Wendy. Você ouviu. Eu sei. Agora, pra dentro, Ludwig. Ok, Wendy. Você só prefere o boy. Ela só me preferia porque sou mais musculoso. Isso. Eu sei. Ai, outra licença, Ludwig. Você parece mais o traído do Pac-Man. Eu sei disso. Ah, dá uma outra licença, Iggy. Desculpe, amiga. Não foi minha culpa. Ótimo. Até porque você é muito imperativo demais, Iggy. Ó, vai. Vem comigo. Já tô indo, baby. Ha! Boa ideia. Vamos lá, Companies. O que vocês entendem? É, vamos logo acabar com isso. Dá uma outra licença, Léo. E você tá muito... Você tá ocupando espaço. Desculpe. E eu fico aqui. Talvez aqui. Cara, não vai ter espaço. Como a gente ficou antes? Eu não sei. Talvez eu fiquei um pouco mais pra trás. Agora pode entrar. Ótimo. Você tem que ter espaço para os mais velhos. Até o próximo vídeo. Até. Bem, vem aqui um momento, Júnior. Hã? Como assim? O que, mãe? O que foi? Ah, eu já sabia. Era o Roy, a Wendy novamente. Era novamente eles. É, eles eram novamente, Júnior. Sim. Pois é. Eu já sei disso, Wompos. Bem, você acha que deve continuar? Deve. Deve continuar com isso. Pois é. Talvez devemos continuar que o Roy namorasse a Wendy. Ela prefere muito. Pois é. Afinal, é mais ou menos isso. Eu sei. Pois é. É isso. Erro de gravação no momento. Já voltamos em alguns instantes. Cara, parece que temos um outro erro. Sim. É o que eu te disse. Drogas não compensam. Pois é. Bem, vamos continuar nossa conversa logo. Bem. Vamos continuar nossa conversa logo. Bem, Rosen. Talvez devemos continuar. O Roy deve continuar. Ficar com a Wendy. Porque ela gosta. Porque a Wendy adora o Roy. Primeiro, que ele é muito musculoso. E segundo, que ele faz muito peso e come muito saudável. Eu sei disso, amor. Pois é. Já sabemos disso. Pois é, Júnior. Então, devemos continuar? Sim, devemos. Bem. A gente tem que encerrar o vídeo por aqui. E, afinal, é um vídeo de relação. Bem, vamos lá. Hora de... Né?
Hora de ir pro meu quarto. Até o próximo vídeo. Bem? Até o próximo vídeo. Sim. Até o próximo vídeo, pessoal. E se vocês vejam essas relações amorosas que estão tendo no vídeo, se inscreva e deixa o like. Que tem vídeo rolando todo dia. Sim. Bem. E se vocês viram esse vídeo da Roy e do Roy da Wendy fazendo a boa, vocês têm que ver, porque eu sou brinco policial, só pra aparecer na sessão na final. Então, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.